o abuso de poder, o abuso de autoridade. Tairek aqui, visão aberta, que venha a vinheta! Somos 200 milhões de brasileiros que estão sujeitos ao abuso de autoridade, ao abuso de poder de 100 mil brasileiros que se acham melhor que nós. Temos que acabar com essa casta que nos governa, colocando eles no seu devido lugar. E para isso, já colocamos no primeiro vídeo o empoderamento através do voto. Card do meu lado esquerdo, superior, o empoderamento do voto. Foram 13 reformas. Agora vamos apresentar mais 16 reformas que vão retirar o poder, o abuso de poder, o abuso de autoridade que hoje é executado por esses 100 mil brasileiros que se acham melhores que os outros 200 milhões. Já passou da hora de resolvermos essa questão. Não temos mais condição de suportar esses demônios que se acham acima de todos e não são nada, porque eles só estão no poder porque nós demos o poder a eles. E agora chegou a hora de retirarmos esse poder. Que venha 16 reformas. Primeiro item: fim do foro privilegiado. É a única forma de você começar a resolver o problema de abuso do poder é tirar todos esses 100 mil abusadores de poder do STF e do STJ, passarem eles para a primeira instância. E com a prisão e sentença a ser cumprida já na primeira instância, se acaba com a palhaçada. Eles vão começar a ter medo de abusarem do poder. Que já de cara sentenciou na primeira instância e vai preso. Aí vamos ver quem não fica pianinho. Segundo item, extinção da justiça eleitoral. Com a reforma do judiciário e todas as decisões referentes à justiça eleitoral passando para o juizado de vara distrital, municipal e estadual, e a sentença tendo já que ser cumprida na primeira instância, vamos acabar com a malandragem eleitoral e o abuso de poder nessa área. E como já havia mencionado nos dois itens anteriores, nesse terceiro item deixamos claro: execução da pena em primeira instância. Que agora a execução de pena será a partir da primeira instância. Ah, mas o juiz da primeira instância não é digno, não é isso aqui. Ué, vamos reformar, vamos mudar os juízes de primeira instância. Vamos selecionar novos juízes ou educar esses juízes e que eles comecem a ter medo de fazer besteira. Senão vão preso também. Que ninguém está acima da lei e da ordem. E a execução da pena em primeira instância acaba com a morosidade da justiça. Principalmente com a reforma do judiciário. Você tendo as varas distritais, municipais e distritais estaduais, você vai ter a solução dos problemas dentro da justiça mais próximo do povo. Porque nós não vamos deixar que entre em funcionamento o juiz de garantias, porque esse juiz de garantias é para procrastinar as decisões, para ninguém ir preso, que interesse a eles. E vamos acabar com os juizados especiais, porque as varas distritais municipais e as varas distritais estaduais, elas vão estar extremamente próximas à população. Principalmente que nós vamos ter um reforço de toda a justiça, porque nós iremos extinguir a justiça eleitoral e a justiça trabalhista. Tudo fica mais próximo
do povo, do eleitor, de quem tem necessidade. Porque hoje nós temos uma casta judicial que só serve a si própria e aos interesses que elas fazem parte. Quarto item: extinção do juiz de garantias. Como já tinha falado também no item anterior, extinção do juiz de garantia só serve para procrastinar e não prender os amigos. Só para isso. Quinto item: extinção da aposentadoria compulsória dos juízes. Esse é um item extremamente grave. O juiz comete um delito e o máximo que acontece com ele é ser aposentado com salário integral. Não, temos que extinguir isso. Isso é um abuso literal de poder. Juiz fez besteira, perde o cargo, perde a aposentadoria, perde todas as regalias. Juiz, magistrado, desembargador, ministro do STF, ministro do STJ, não importa. Cometeu delito, perde o cargo, perde os direitos e perde as regalias. Fim de papo. Abuso de poder, não. Sexto item. Lei eleitoral só entra em vigor 8 anos após promulgação. Qualquer alteração da lei eleitoral só entra em vigor após 8 anos. Um legislador nunca irá receber frutos de uma alteração eleitoral, pois ele só tem direito a uma reeleição. Então, é 8 anos após o seu mandato. Fim de papo. Ninguém mais legisla em causa própria. Sétimo item. Só serão aceitos juízes de carreira para indicações para os tribunais superiores. Lei Dias Toffoli. Só serão aceitos para as cortes superiores juízes de carreira ativos. Ativos. Não serão mais aceitos outros tipos de indicação que não seja um juiz de carreira para ocupar cargos das cortes superiores. Só poderá ocupar uma vaga no STJ quem for dos tribunais superiores regionais ou dos tribunais de justiça. Só poderá ocupar um cargo no STF quem for do STJ. E com a extinção do quinto constitucional, que é outra atrocidade contra o povo brasileiro, que só dá benefícios para essa casta de advogados, não teremos, em hipótese alguma, nenhum candidato à Corte Superior, ou aos tribunais regionais, ou aos tribunais superiores de cada estado, quem não seja juiz de carreira. Ponto pacífico. Acabou com a mordomia de entrar amiguinho na justiça para gerar retaguarda para bandido. Oitavo item. Mandato de 8 anos para juízes de cortes superiores. Lei Zanin. Todos os indicados e selecionados que ocuparem cargo em cortes superiores ou em tribunais de justiça só poderão ocupar o cargo por 8 anos. 8 anos. Mandato para qualquer tipo de indicação de corte superior. Alteração da lei de improbidade administrativa. Lei de improbidade administrativa será totalmente reestruturada, pois o deputado petista Carlos Aratini prestou um desserviço à população brasileira, afrouxou a lei de improbidade administrativa tão bem redigida na época do Fernando Henrique Cardoso. Vamos voltar ao status anterior, ou até mais forte ainda, para justamente coibirmos o abuso de poder. Você está dando chance para bandido roubar? Não pode. Zaratini foi a pior coisa que você fez na sua vida, foi alterar essa lei a mando da sua gangue do PT. Décimo item: readequação da lei de abuso de autoridade.
Lei de Abuso de Autoridade, Renan Calheiros e a corja dos deputados e senadores do Centrão prestaram desserviço à população brasileira. Criaram um arcabouço dentro da Lei de Abuso de Autoridade para eles nunca irem presos e poderem prender os juízes que estão tentando fazer o Brasil um país honesto, de pessoas honestas, que a maioria da população é honesta. 11º item. A interpretação da lei só será utilizada na aplicação da pena. A hermenêutica, que é a interpretação da lei pelo juiz, a partir de agora, só será aceita para a dosimetria da pena, que é o tempo que a pessoa vai ficar presa. Todas as outras questões que a hermenêutica contemplava serão extintas, justamente para evitar que os juízes anjinhos que nós temos hoje no Brasil corram o risco de se aventurarem em abuso de poder, como Gilmar Mendes, Lewandowski e outros. 12º item, criação do poder moderador. Este item é a criação do poder moderador. Quiseram criar o juiz de garantias para não irem presos. E nós vamos criar o poder moderador para evitar que alguém se atreva a criar lei que não pode ou julgar além do seu mérito e alterar a Constituição. Qualquer atividade for contra o que estiver sendo regido nas nossas leis, o poder moderador que será exercido pelo presidente da República, por isso que inclusive nós vamos separar o chefe de Estado do chefe de governo, vão ser duas coisas distintas. Teremos criado assim a figura do primeiro-ministro, que será o chefe de governo, e o presidente chefe de Estado. O chefe de Estado terá o poder que antigamente teria o imperador, já teve o imperador no Brasil, que se alguma coisa for feita que não é correta, ele tem o poder de vetar. E o veto dele não poderá ser derrubado, só se nós resolvermos caçar o presidente para revogar o veto dele. E quem decide se vai caçar ou não é o povo, não é o Congresso. Ponto final. Poder moderador é a nova instância para coibir abuso de autoridade e abuso de poder. Ele poderá vetar qualquer decisão do STF e qualquer decisão do Congresso. Vetar, não mudar. São coisas diferentes. E o poder dele de veto é vinculado a qualquer coisa que transgrida as leis e a Constituição do Brasil. Sem direito a recurso. Nunca poderá ser derrubado um veto desse tipo. Porque, em outras palavras, o Judiciário ou o Congresso, de uma forma, vamos dizer assim, limpinha, tentou dar um golpe. Reescrever a Constituição ou uma sentença ou rever um sistema que nunca existiu. Então o presidente tem direito ao veto. Por exemplo, o STF ou o Congresso tentou criar uma lei retroativa. O presidente veta e acabou. Ponto pacífico. 13º item. Lei que cria a prescrição da ação de competência das varas. Esse item é muito interessante. O que, que é a ideia dessa lei? É que a Corte Superior, acima da corte ou da vara que tomou a decisão, só pode ser declarada incompetente para julgar determinada ação durante a permanência da ação nessa vara. Por que isso? É justamente para evitar o que aconteceu com a Lava Jato. Depois de 8 anos, depois de tudo, sentenças, provas colhidas, tudo, foi tudo declarado imprestável. Não. A declaração de incompetência só pode ser efetivada
durante o período que o processo estiver na referida vara. Justamente para a justiça parar de ser lenta. Porque a justiça no Brasil é lenta e ela gera, por causa disso, abuso de poder. Então, nós estamos, nessas reformas, criando mecanismos para evitar que a justiça seja lenta. Que justiça lenta só contempla o bandido. Ela nunca é boa para a vítima. Justiça lenta é boa só para o bandido. Só para o infrator. Só para quem quer cometer abuso de poder. 14º item. Lei proibindo o judiciário de legislar. Lei Gilmar Mendes número 1. Fica proibido o STF ou qualquer corte superior de legislar, sob pena de prisão e de invalidade da sentença. A incumbência da corte superior, no caso STF, é dizer se a lei é constitucional ou não, alterá-la em momento algum. Ela tem que ser devolvida ao Congresso e ser feita uma nova. 15º item. Extinção do CNJ como ele é hoje. Extinção do CNJ. A configuração como tem hoje do CNJ, com membros do Ministério Público, membros do Congresso Nacional e advogados, além do STF e do STJ, leva a abuso de poder. Então, o CNJ, a configuração como ele tem hoje, está extinta. Só deveremos ter ministros das cortes superiores no CNJ. Só que, se cometerem atos ilícitos, passarão pelo rigor da lei, inclusive prisão, e perderão seus direitos como integrantes do judiciário se cometerem abuso de poder. 16º item. Extinção do Conselho Nacional do Ministério Público. Extinção do CNMP, Conselho Nacional do Ministério Público. Na configuração que ele se encontra hoje, ele é órgão de abuso de poder por parte do Congresso Nacional, para intimidar os procuradores da República e os procuradores estaduais. Tem que ser extinto nessa configuração. Tem que ser um órgão orgânico do próprio Ministério Público, que, se ocorrer abuso de poder também por parte desses conselhos, também poderão ser presos e perder seus direitos como membro do Ministério Público. Agora temos uma lei extra. 17º item. Conflito de interesses. O juiz fica proibido de participar dos julgamentos. Lei Gilmar Mendes número 2. Fica proibido qualquer julgador, não importa de qual instância, participar de julgamento que ele tem interesses de qualquer tipo, inclusive se for padrinho de casamento do réu, sob pena de perder o cargo que ocupa, a sentença ser declarada nula e ir preso. Ponto final. Não é mais opcional. Ah, o senhor pode ou não querer participar. Não, não vai participar. E se tomar, mantiver a teimosia de querer participar, vai preso. Como sempre, a sua presença é muito bem-vinda. Tairek aqui, um grande abraço, cantante. Do lado esquerdo temos uma playlist sobre Transformando o Brasil e um vídeo recomendado e o botão de inscrever-se.